Olá, eu sou a Fafá e uma história eu vou contar. Vamos ativar a minha antena captadora de histórias? Então, repita comigo. Antena que pro céu aponta. Capte uma história que a Fafá conta. A história de hoje é O Grande Rabanete, de Tatiana Belink, editora Moderna. E várias pessoas pediram para que eu contasse essa história aqui no canal, os irmãos Malu e Alê e a Dri Maria. E a antena captou. Lembrando que se você também quiser uma antena igualzinha à minha, clique no izinho que aparece aqui na tela ou no link da descrição aqui do vídeo. Então chega de blá blá blá, aumente o som, chame os amigos, que a história já vai começar. O vovô saiu para a horta e plantou um rabanete. O rabanete cresceu e ficou grandão. O vovô quis arrancar o rabanete para comer no almoço. Então ele foi para a horta e começou a puxar o rabanete. Puxa que puxa! E nada do rabanete sair da terra. Então o vovô chamou a vovó para ajudar a puxar o rabanete. A vovó segurou no vovô. O vovô segurou no rabanete. E puxa que puxa! E nada do rabanete sair da terra. Então a vovó chamou a neta para ajudar a puxar o rabanete. A neta segurou na vovó. A vovó segurou no vovô. O vovô segurou no rabanete. Puxa que puxa! E nada do rabanete sair da terra. Então a neta chamou o Totó para ajudar a puxar o rabanete. O Totó segurou na neta. A neta segurou na avó. A avó segurou no vô. O vô segurou no rabanete. E nada do rabanete sair da terra. Então, o Totó chamou o gato para ajudar a puxar o rabanete. O gato segurou no Totó, o Totó na neta, a neta na avó, a avó no vô, o vô no rabanete. E nada do rabanete sair da terra. Então, o gato chamou o rato para ajudar a puxar o rabanete. O rato segurou no gato, o gato segurou no Totó, o Totó na neta, a neta na avó, a avó no vô, o vô no rabanete. E plop! Arrancaram o rabanete! Eu sou o mais forte, disse o rato. Então todos sentaram e juntos comeram o rabanete, que era tão grande que deu para todos. E ainda sobrou um pouco para uma minhoca que passava por ali. Na descrição aqui do vídeo ou no izinho que tem aqui na tela, você encontra um link para comprar esse livro. Se você comprar pelo link que eu deixo aqui, uma porcentagem da venda vem para mim, para ajudar aqui o canal, e eu sigo feliz e contente fazendo os vídeos para vocês. Se você gostou dessa história, curta, comente, compartilhe, se inscreva aqui no canal para não perder nenhum vídeo novo e me procure nas redes sociais. E às vezes eu descolo uns descontos nos livros, então fiquem ligados nas minhas redes sociais, porque é por lá que eu aviso quando eu consigo esses descontos, tá bom? É no Facebook e no Instagram. E os beijos especiais de hoje vão pra Dri, Malu, Alê, Davi, Aisha e Luana. E claro, um beijo pra você também. Tchau e até sábado que vem.